Olá a todos, sejam muito bem-vindos. Nós hoje encerraremos o nosso minicurso, um minicurso virtual, um minicurso online. E desde já eu quero agradecer a todos que participaram ativamente nos vídeos, comentando, deixando lá a sua contribuição, a sua pergunta. E também agradeço àqueles que tentaram, inclusive, assistir os vídeos, mas por problemas de ordem superior, seja por problemas de internet, seja por problema de ordem pessoal, não pôde aí fazer um comentário. Os vídeos ainda vão permanecer no YouTube e vocês podem assistir novamente, vocês podem inclusive depois postar alguma dúvida, sendo que vocês só poderão postar dúvidas agora em apenas dois vídeos: a nossa reunião passada, que está online no YouTube, e essa reunião de hoje. Os demais vídeos, eles ficarão com o espaço para comentários desativado. Então, quem participou, tudo bem. Quem não participou, como a gente já está encerrando o minicurso, esse espaço também será fechado. Mas, se houver realmente a necessidade, eu posso reabrir para que outros possam depois assistir os vídeos e também comentar. Janagiane, você está ouvindo agora? Licença, Adelio. Sim? Eu ainda não assisti o último vídeo no YouTube. Eu não comentei ainda. Eu posso comentar depois da aula? Eu não tive tempo ainda. Todos os vídeos que já se passaram as aulas já estão fechados. Mas assim, você já participou de outros vídeos, já comentou, então tá tudo bem, tá tudo tranquilo, entendeu? É só para que eu possa ter um controle, porque se eu deixar aberto, vai haver comentários que vão ser colocados muito tempo depois. E aí, como o minicurso já vai ter terminado, vai ficar um desencontro, entendeu? Mas não tem problema, eu sei da sua participação, das suas ótimas contribuições. Então, quanto a isso, você fique muito tranquilo que está tudo certo, está tudo beleza. Tá bom? Tá bom, obrigado. Pronto. Estou percebendo que tem alguém aqui com o áudio ligado ainda. Então, tem que deixar desligado porque eu estou ouvindo uma missa. Então, assim, a missa é maravilhosa, mas o momento agora é Ferdinando e Sussi. E também queria agradecer a presença de vocês, porque hoje é um dia especial. É um dia que todo mundo aqui deveria estar ou estar com a pessoa que ama. Então, eu estou com a pessoa que ama, ela está aqui do meu lado. Mas, além disso, eu também estou com o Ferdinando Sussi. Eu tenho uma paixão por ele, uma paixão respeitosa, uma paixão de admiração pelo Ferdinando Sussi e por tudo que ele fez. Ressalto mais uma vez que o Zoom, ele tem um tempo limitado de 40 minutos. O que significa que após isso a conexão pode cair a qualquer momento. E se isso porventura acontecer, vocês estão cientes de que isso é normal. Então eu vou estar fazendo a apresentação durante esse tempo que temos e se houver a possibilidade, eu também vou deixar o espaço aqui para tirarmos algumas dúvidas finais. Eu gostaria aqui de fazer um destaque muito importante. Vocês devem ter percebido que quem fez leituras extras deve ter encontrado aí várias qualificações para o Ferdinando Sussi. E eu quero deixar muito claro, para que vocês possam ter certeza disso, que não existe um consenso na literatura, exceto a literatura historiográfica, essa já está muito mais assentada, de quem realmente é Sussi e qual a importância dele para os estudos da linguagem. Por que que eu estou falando isso? Porque o Sussi é um enigma. O Sussi, ele não é apenas um gênio qualquer. O Chomsky é um gênio. Sussi é um gênio. Mas são gênios de tempos diferentes. Então, o Sussi, ele deve ser compreendido como alguém que foi, durante o seu tempo, em seu tempo de vida, alguém também compreendido. Para vocês terem uma ideia, existe uma, digamos assim, uma história sobre Sussi, que essa história ela é muito interessante. Imaginem só que os cursos de linguística que ele ministrou, ele ministrava linguística geral. Mas além do curso de linguística geral que ele vinha ministrando, ele também trabalhava com filologia. Ele também trabalhava com linguística histórica. Então, hoje, ainda há uma atmosfera mística sobre Sussi de dizer que Sussi não é um,
sociévarios. Então, por exemplo, algumas pessoas, alguns estudiosos vão dizer que existe o soci filólogo. E eu gosto muito dessa ideia. Existe o soci linguista histórico. Existe aí um soci neogramático. Existe também um soci inclassificável. Para vocês terem uma ideia, o quanto ele é complexo diante do seu tempo. Então, existe também, e aí um dos colegas de vocês levantou essa problemática que foi muito interessante ele trazer essa discussão. O soci também era estruturalista? Bem, nós temos aí um problema de ordem cronológica. Os pesquisadores que defendem que soci era neogramático partem do pressuposto do estudo sobre a língua no período da existência de um conjunto de pensadores que eram neogramáticos. Os que defendem que Saussure, porventura, era estruturalista, vão dizer que suas ideias eram estruturalistas. Mas nós temos um problema histórico aí. Por quê? Em 1916, quando o curso de Linguística Geral ele é publicado, Saussure já tinha morrido há 3 anos. Então, percebam, Saussure morreu em 1913. O curso de Linguística Geral é de 1916. Os círculos linguísticos que fizeram a interpretação do curso de Linguística Geral é de 1928. Então, existe uma concordância na literatura de que dificilmente o Saussure poderia ser visto como estruturalista, sendo que o estruturalismo só passou a existir com a leitura do CLG. Então, assim, seria meio complicado ele ser estruturalista, sendo que o estruturalismo ainda nem existia. Então, isso é um ponto de vista. Eu sou adepto desse ponto de vista, mas, obviamente, há outros pontos de vista que são perspectivas diferentes que devem ser respeitadas. Eu ressalto isso novamente. Mas, assim, eu sou uma pessoa que eu nunca digo algo de mim. Eu digo algo a partir de uma leitura. Então, se eu afirmar alguma coisa para vocês, eu tento mostrar para vocês um conjunto de provas que eu tenha disponível, que essas provas corroborem a minha afirmação. Se você me trouxer um conjunto de referenciais teóricos que negam essa posição, eu estarei de acordo com essas novas perspectivas. Porque, assim, eu acredito muito que na ciência nada é eterno. Nada é eterno. Existem interpretações. Por exemplo, existe um autor chamado Carlos Alberto Faraco, que faz uma leitura do CLG muito clara, muito lúcida. Houve na história autores como Gödel, sabe, Simon Bouquet e vários outros que também fizeram leituras. O Túlio de Mauro, por exemplo, fez um estudo crítico do CLG. E por que eu estou levantando todas essas questões? Porque o nosso momento de hoje não vai ser somente ou voltar diretamente para a dicotomia de Saussure. Eu quero agora com vocês fazer uma discussão a partir daqueles 2 textos que eu enviei para vocês. Estão lembrados? Eu espero que todos tenham lido. Lá tem uma introdução muito interessante. E depois dessa introdução, tem uma autora chamada Cristina Altman, que eu tenho uma admiração muito grande, que ela faz uma investigação que nós precisamos refletir sobre. Então, eu vou compartilhar com vocês a partir de agora a minha tela. E a partir daí a gente vai fazer algumas discussões, tá bem? Qualquer dúvida vocês vão aí anotando e depois a gente vai discutir isso daí. Eu queria saber de vocês se todo mundo está acompanhando bem a imagem, o slide que eu tenho. O slide que eu tenho, ele é bem simples, ele é sucinto, tá certo? E eu espero que vocês possam compreender tudo que está nele. Eu vou fazer certas leituras, mas eu vou fazer também aqui alguns apontamentos, algumas discussões. Então, nós estamos encerrando o minicurso Descobrindo as Dicotomias de Saussure a partir do curso de Linguística Geral. Eu ministrei para vocês durante esses dias de segunda, dia 8, até hoje, Dia dos Namorados, dia 12. Então, assim, mais uma vez eu ressalto e agradeço a importância do trabalho de vocês estarem aqui presentes. Muitas pessoas optariam por estar fazendo qualquer outra coisa, mas vocês estão aqui estudando linguística. Então, assim, isso é muito
sabe? É uma felicidade, é muito prazeroso saber que vocês estão aí interessados sobre a linguística. O livro que eu vou destacar para vocês é Sucy, A Invenção da Linguística. Esse livro, produzido por José Luiz Fiorin, Valdir Nascimento Flores e Alessi, eles produziram aí uma coletânea de trabalhos que são dedicados, esses trabalhos são exclusivamente dedicados a Sucy. O que foi essa invenção, o que foi essa criação da linguística? Trazendo aqui alguns pontos do material, eu começo dizendo para vocês que a introdução do livro é um capítulo. E a pergunta ela já é muito sugestiva. Por que ainda ler Sucy? Tem gente que diz Sucy já é passado. Sucy já não vale mais nada. Já se passaram 100 anos. Sucy é antigo. E não, gente. Sucy é tão atual quanto Chomsky, quanto qualquer um outro pesquisador. E aí nós temos um pequeno destaque que diz logo assim, que Sucy nasceu no dia 26 de novembro de 1857, em Genebra, e morreu na mesma cidade no dia 27 de fevereiro de 1913. E aí, gente, eu quero começar destacando isso. Sucy morreu em 1913. O estruturalismo é de 1928 em diante. Então, o primeiro ponto que eu quero destacar para vocês. Certo? Em seguida, um segundo ponto importante é que o curso de Linguística Geral, de Sucy, talvez seja o grande clássico da linguística moderna. Sim, com certeza é um clássico, porque é através dele que toda a linguística se estabeleceu enquanto ciência. Vocês hoje têm acesso à análise do discurso, à linguística textual, a pragmática, a semântica, numa abordagem linguística, graças ao Ferdinand de Sucy. Mais adiante, temos aqui outra passagem, que os autores dizem que a linguística iniciada a partir do curso leva em conta os princípios sucirianos de que a língua é um sistema que conhece apenas sua própria ordem. A visão suciriana de língua, enquanto um sistema organizado, um todo, até hoje, tem sido frutífero. Então, esse conceito sociliano, até hoje, ele tem sido aceito. Porque existe a questão de que é um sistema do qual todas as partes podem e devem ser consideradas em sua totalidade e na sua solidariedade sincrônica. O que acontece? Você não pode pensar na língua estudando apenas uma parte. Tem que se estudar o todo. E além de se estudar o todo, é necessário observar a língua na perspectiva sincrônica. Isso é o que defendia o Sucy. E outro ponto que diz que é uma forma e não uma substância. E aí tem aquele exemplo famoso, que é o exemplo do xadrez, que eu deixo vocês com a curiosidade de conhecer. Voltem ao CLG e busquem a passagem que ele fala sobre a língua e compara a língua ao sistema e vai dizer que a língua tem toda uma representatividade. E aí vai trazer esse exemplo lá do jogo de xadrez. Porque imagine só, se você perder uma peça do jogo de xadrez, você porventura vai poder aí fazer uma troca e essa troca não vai interferir. Basta que haja uma convenção que aceite que aquele objeto colocado no lugar da peça que se perdeu é um objeto que representa, que funciona como aquele outro que havia estado ali. E aí, outro ponto interessante, eu só vou pedir, por gentileza, quem tiver com seu áudio ligado aqui, desliga, porque eu estou ouvindo até brincadeiras com o cachorro. Certo. Então, de que a linguística tem por único e verdadeiro objeto a língua, considerada em si mesma e por si mesma. Gente, só queria chamar a atenção de vocês que essa definição de língua estudada por si mesma não foi de Sucy. Isso aí foi uma atribuição colocada pelos editores. Então, Charles Bali e Albert Schirrer colocaram essa afirmação no CLG. Então, assim, não é bem suciriana. Mas, claro, ela foi muito bem aceita, apesar dos problemas que ela traz. Outro ponto que eu quero destacar para vocês é que, em relação aos discursos científicos precedentes, Sucy opõe o princípio da imanência, o do sistema e o da forma.
Por causa disso, foi acusado de esvaziar a linguagem de sua dimensão histórica, de não levar em conta o sujeito da linguagem. Então, é assim, gente, a abordagem sussuriana de observar a língua e não a fala fez com que muitos achassem que Saussure abdicou, abandonou, recusou, preteriu os estudos da fala e principalmente o sujeito. Então, assim, o Saussure foi quase que condenado à fogueira por causa das suas afirmações no curso de linguística que ele ministrou. E não é bem assim. Porque tem outro ponto aqui que os autores dizem que, no entanto, é preciso esclarecer que o curso se opõe ao organicismo da linguística histórica de sua época, que considerava que a linguagem tinha fundamentos biológicos. Por que isso? Porque havia uma crença, no período dos neogramáticos, de que a língua era uma entidade viva, uma instituição viva, que nascia, crescia e morria. Havia muitos termos mesmo, da biologia atribuídos à língua. Tanto é que ainda hoje existe língua viva, língua morta, língua extinta. Língua morta é um termo que é problemático. Problemático por natureza. E aí, quando eu trabalho com latim, eu falo muito sobre essa questão. O latim é uma língua morta, mas não está fedendo. Então, a gente ainda pode trabalhar com latim, a gente ainda pode estudar o latim. Mas, assim, no período de Saussure, na sua perspectiva sincrônica, havia um pensamento diacrônico. E havia também esse pensamento de que as línguas nasciam, cresciam e morriam. E hoje nós sabemos que as línguas não nascem, elas não vivem e elas não morrem, porque se elas morrerem, elas se acabam. Então há um pensamento hoje de que as línguas existem, elas são utilizadas, e elas permanecem nos usos, mudando com o passar do tempo. Mas se a gente pensar que uma língua nasce, de repente, vamos perguntar, será se amanhã ou depois, em Salitre, em Araripe, em Campos Sales, no Crato, em Juazeiro, vai nascer uma língua? Não. As línguas não nascem dessa maneira. Não é assim. Não é algo abrupto. A língua, para que ela possa ter uma existência, ela tem um processo histórico, social, cultural e assim por diante. Outro ponto que eu preciso destacar para vocês, ao estabelecer o princípio da arbitrariedade do signo, o que o mestre Genebrino faz é desvelar que os signos são produtos dos seres humanos e, portanto, não são naturais, mas culturais. A ordem da língua não é um reflexo da ordem do mundo, mas uma construção das comunidades linguísticas. A língua está entre os fatos humanos e, por isso, a linguística está classificada entre as ciências sociais. Então, eu quero falar para vocês que a língua, ela é externa ao indivíduo, porque se ela fosse do indivíduo, ele teria condições de mudá-la. E a língua faz parte de uma sociedade, faz parte de uma coletividade. E é muito interessante quando isso se fala que a língua é social, a língua é coletiva, e a fala é individual, a fala é de vontade própria, porque se nós fôssemos estudar a fala, nós teríamos que estudar o falante, o indivíduo. E quando nós observamos o estudo da língua, qualquer pessoa pode fazer um estudo sobre a língua portuguesa, sobre a língua francesa e assim por diante. Porque faz parte da sociedade. É uma construção dessa comunidade humana. Mas adiante, é preciso dizer também que sua definição de língua passa pelo falante. Colocado no quadro das estruturas sociais, ela é a parte social da linguagem. Então, entendam, a linguagem, ela tem essa dualidade, língua e fala. A língua existe na coletividade sob a forma de uma soma de sinais depositados em cada cérebro. Mais ou menos como um dicionário cujos exemplares, todos idênticos, fossem repartidos entre os indivíduos. Então, a língua, ela só está plena, completa na cabeça de todos os falantes de uma mesma comunidade. É isso. E queria aqui trazer uma reflexão sobre os editores que somaram aí os cadernos, porque
existe um problema em tudo isso. Imaginem só que os editores tiveram que ler anotações de alunos, compilar essas anotações e dar ela um todo organizado. Então, um livro que tem primeiro capítulo, segundo capítulo e assim por diante. Só que, como os cadernos não estavam tão bem organizados, aconteceu que quando foi se produzir o CLG, aconteceu que alguns capítulos ficaram em ordem diversas. Por exemplo, alguns professores que eu conheci indicam que você deve começar lendo o CLG pelo valor linguístico, o valor do signo. Então, é o primeiro ponto. Outros vão dizer que você deve começar o CLG lendo sobre o que é signo. Já outros vão dizer que você tem que começar por sincronia e diacronia. Ou seja, não há um consenso. Eu gosto de dar um exemplo e eu queria que vocês entendessem esse exemplo. Tá bom? Eu quero que vocês imaginem o CLG como a Bíblia. Não há uma necessidade, por mais que seja importante, que você leia a Bíblia da primeira linha em Gênesis e termine em Apocalipse. Não há. Porque você pode ler os Salmos, você pode ler os Evangelhos, você pode ler Atos dos Apóstolos, você pode voltar para o Gênesis e assim por diante. Não há necessidade que você leia a Bíblia da primeira linha à última, porque não há uma linearidade na obra bíblica. Porque não é só um livro, é um conjunto de livros. Então, eu queria dar para vocês essa imagem para que vocês, ao lerem o CLG, façam a mesma coisa. Comecem lendo do capítulo que chamou a sua atenção. Não precisa você ler da introdução. Você pode e deve ler a introdução, mas não precisa você começar por ela. Se você quiser começar pela introdução, você vai descobrir o porquê que o CLG foi escrito e por que ele é uma atribuição para a SUSI. Isso é uma escolha que você pode fazer. Está bem? Então, os editores do CLG, no prefácio, nessa apresentação que eles fazem, eles lembram que o SUSI atender a um convite para ministrar um curso de linguística geral que foi de 1907 até 1911. Reparem que isso se começa em 1907 até 1911 e ele vem a falecer em 1913. Parece que o final do curso de Sucy, o final do último minicurso ou curso que ele ministrou, foi também o fim da sua vida. Eu não sei se eu posso dizer isso, porque eu não tenho comprovações para tal, mas eu já ouvi algumas declarações de que talvez o Sucy tenha caído numa profunda amargura. Para vocês terem ideia, durante muito tempo, Sucy parou até de escrever. Ele não produzia. Quando ele escrevia um artigo, era porque exigiam dele, solicitavam dele. Mas ele não estava mais produzindo. Ele dizia muito que ia produzir um livro sobre linguística geral. Então, parece uma coisa. Claro que isso é uma interpretação que eu faço. Mas, assim, parece que o Sucy não só caiu numa depressão, como ele, sei lá, ele ficou muito desgostoso, sabe? Ele foi muito mal aceito, ele foi muito criticado no seu minicurso. Havia uma discordância muito grande do seu pensamento, porque se havia o pensamento historicista da diacronia, a visão dele, sincrônica, não batia muito. Claro que Sucy estava ali colhendo uma linguística que estava começando. Existem alguns autores, o Simon Bouquet vai dizer que o Sucy é o pai da linguística. O próprio Matoso Câmara também vai concordar com isso. E uma série de autores vão concordar que o Sucy é o pai da linguística. Eu não vou aqui dizer a minha opinião em relação a isso. Tá bom? Eu deixo aí na curiosidade de vocês. Mas uma coisa é certa, existem muitas pessoas que dizem que Sucy é o pai da linguística. Outros vão dizer que, na verdade, está em Sucy um filtro de seu tempo. Ou seja, havia já uma mudança de perspectiva da linguística no tempo de Sucy, e ele apenas condensou toda essa discussão em um minicurso, produziu outro minicurso e um terceiro minicurso, e assim surgiu a linguística geral naquela perspectiva. Bem, vocês podem pesquisar sobre. Fica aí a dica. Vamos aqui mais adiante.
Porque os dois autores, vocês podem ver aí os nomes deles, que compilaram essas anotações, é o Albert Sichiré, alguns vão chamar de Albert Sichiraya, não sei, e o outro é Charles Bali. Recolheram as anotações tomadas pelos alunos dos cursos para, a partir delas, reunir um material que fosse a síntese dos 3 anos de curso. Narrada assim essa história, não fazemos reconhecimento justo aos editores, uma vez que não evidenciamos as inúmeras dificuldades do empreendimento, que é reunir em texto escrito um conjunto de complexo, um conjunto aí muito difícil. Ele era não só complexo, mas ele era disperso. Era muita coisa. Então, eles tiveram um trabalho hercúleo, um trabalho difícil de compilar esses caderninhos para montar um livro, que hoje nós temos acesso a ele. Certo? Então, foram anotações de 3 anos. É muita coisa. Aí também há, pelo menos no texto, vocês podem ler depois com mais calma, que também existe um curso de linguística geral, uma compilação, uma pesquisa que foi feita a partir dos escritos sussurianos do Robert Godel. Então, vale muito a pena. Os títulos do texto que estão aí estão todos em francês, mas vocês conseguem encontrar artigos, trabalhos sobre esses textos em língua portuguesa. Tá bem? Mas assim, os títulos aí, todos eles em francês, se referem aos manuscritos. Porque imaginem só, depois de vasculharem a casa da família Soucy, eles encontraram rascunhos das aulas de Soucy. Alguns ele se desfez, alguns ele jogou fora, mas encontraram anotações manuscritas de Soucy. Então imagine só, é por isso que não existe um Soucy, fala-se em vários Soucys. Então, tem o Soucy do curso de Linguística Geral, tem o Soucy dos manuscritos, tem o Soucy das cartas que ele mandava para os seus alunos. É, gente, é isso. Soucy adorava mandar cartas para um aluno. Ele trocava cartas. E nessas cartas ele falava sobre linguística, ele falava sobre língua, sobre linguagem. Detalhe, gente, Soucy era apaixonado por anagramas. Ele adorava anagramas. Então, o Soucy era um estudioso, ele estudava grego, ele estudava latim, ele estudava gótico, ele estudava línguas antigas, ele estudava de tudo um pouco. O Soucy era um homem que era apaixonado pelo que fazia. Eu tenho uma admiração por ele tão grande que quando algum aluno diz para mim que não gosta de linguística, não gosta de Soucy, eu digo, você não foi meu aluno. Você tem algum problema sério para não gostar disso daqui. Mas tudo bem. É, porque assim, é algo apaixonante que não tem como não amar. Eu vou aqui passar para adiante, porque para que eu não possa me prolongar bastante, mas o Simon Bouquet, alguns chamam de Simon Bouquet, mas eu prefiro Simon Bouquet, em um artigo polêmico publicado em 99, ele questiona a expressão retorno a Soucy. Por que isso? Porque imagine só, o CLG é de 1916, mas os escritos soucyanos são da década de 50. Então imagine só, que existem pensadores que vão dizer que o Soucy do CLG não é o Soucy da década de 50. Porque seria um Soucy diferente, um Soucy com outro pensamento. É por isso, gente, que a descoberta dos manuscritos pós-CLG levaram à interpretação de que Soucy seria estruturalista. Seria, porque os estruturalistas, nada impede isso, eles queriam muito que o Soucy fosse estruturalista. Logo, a descoberta dos manuscritos permitiu uma releitura de Soucy, uma releitura da linguística. Para vocês terem uma ideia, gente, há pessoas que dizem que Soucy é da análise do discurso. Algo totalmente posterior. Eu já ouvi pessoas dizendo que o Soucy era variacionista. Ele era sociolinguista. Gente, é uma interpretação, no mínimo, equivocada. A linguística variacionista, a sociolinguística, vai surgir muito tempo depois, graças a Labov. Então, assim, gente, são interpretações.
A gente não pode dizer que está errado, que está certo, porque é muita coisa. Mas assim, eu não vou por esse campo aí não. Tá bom? Não vou para esse campo. Eu vou mostrar a vocês por que, que eu não vou para esse campo. Eu quero aqui dizer que o Fiorin, que é um dos maiores representantes da linguística brasileira, ele vai dizer aqui, juntamente com os outros autores, o Flores e a Barbissam, que em nossa perspectiva, uma discussão dicotomizada entre o verdadeiro Saussure e o falso Saussure perde relevância quando se tem claro que se está frente a um corpus heterogeneamente. É heterogêneo. Formado, então, é o seguinte, esse corpus heterogeneamente formado, ele não é pleno. Porque você tem cartas pessoais, você tem carta profissional, você tem manuscrito, você tem anotações dos alunos. Me diga uma coisa, será possível? Será mesmo que algum aluno não copiou um conceito errado disso assim? Será mesmo que quando eu dou minha aula de latim, que eu falo sobre o conceito de morfema ou o conceito de desinência, de declinação, será assim meu aluno anota exatamente o que eu disse? Então, gente, será mesmo que não houve aí falhas de anotações dos alunos ou interpretações dos editores do CLG? Existe uma perspectiva também que diz o seguinte, aonde Saussure, nas suas apresentações, colocavam uma interrogação, os editores do CLG colocaram um ponto. Ou seja, Saussure tinha um pensamento suspenso. Era uma pessoa que falava ali no momento. Era como se ele estivesse construindo o seu discurso ali. Então, a linguística saussuriana, ela acontece dentro das aulas dele. Acontecia ali, de repente, ele elaborava um conceito na sua aula. Era um pensamento em movimento. Então, o CLG vai colocar ponto final em tudo. São interpretações. Aí, por causa disso, a leitura dos manuscritos disse, agora nós revelamos um novo Saussure, um Saussure completamente diferente. E aí vão dizer, o Saussure funcionalista, o Saussure estruturalista. Gente, vocês querem ouvir uma opinião minha, sincera? Sabe o que é melhor? Por mais que você diga que Saussure era neogramático, Saussure, como diz a Cristina Altman, era um linguista histórico ou neogramático, por mais que você diga que o Saussure era isso, pré-estruturalista, sabe o que é bom você dizer? Saussure era Saussure. Saussure é único, é ímpar. Saussure não tem uma caixinha para ele. Saussure, ele foi um autor à frente do seu tempo, foi um visionário. Então essa é a melhor coisa que vocês podem fazer. Vocês vejam que aqui é o Fiorin que está dizendo. Isso perde a relevância, você ficar procurando o verdadeiro Saussure. Ah, o Saussure dos escritos não é o mesmo Saussure do CLG. Gente, o CLG não foi Saussure que escreveu. São anotações de alunos que foram compiladas por pessoas que até mesmo não assistiram todos os cursos de Saussure. Então tem essa questão. E, mais adiante, revisitar Ferdinand de Saussure um século após sua morte não será diferente. Isso aqui é a proposta desse livro. Porque ele propõe-se a reinterpretar textos, anotações, manuscritos, correspondência, rever a literatura crítica e, principalmente, as lições dos cursos de linguística geral que ministrou na Universidade de Genebra entre 1907 e 1911. Então, o ponto de Cristina Altman, e aí ela vai trazer aqui esses mitos e história, porque, na verdade, para ela existe um mito sobre o Saussure. É como se o Saussure, ele fosse Sócrates. Ele não deixou o escrito dele sobre isso, mas Platão reverberou todos os discursos do mestre. Existe na filosofia uma dúvida, essa dúvida é cruel, se Sócrates existiu ou não. E aí, diante disso, fica aparecendo, Saussure existiu sim ou não? Sim, ele existiu. Há provas sobre isso, há provas disso, Saussure existiu. Mas, ao mesmo tempo, há uma atmosfera mítica, mística sobre Saussure.
Então, a Cristina Altman, nesse capítulo aqui, ela vai se dedicar sobre os mitos, a história em volta desse CLG e desses cursos que foram ministrados por Ferdinand de Saussure. E eu gosto muito das afirmações da Cristina Altman, porque ela é muito clara quando ela diz que é amplamente conhecido que o curso de Linguística Geral, CLG, de 1916, é uma compilação de Charles Bali e Albert Schirré, dos três cursos ministrados por Saussure ao longo de 5 anos. Então, foi mais ou menos nesse período aí, a partir das anotações dos alunos. Então, são anotações. Não é o próprio Saussure ali escrevendo o CLG. Não é. E mais adiante, sobre essa questão, durante esse período, é razoável presumir que a prática didática tenha contribuído de alguma maneira para que suas ideias sobre a natureza do objeto e adequação dos métodos de uma ciência da linguagem autônoma tomassem forma e evoluíssem, ainda que em meio às aulas de descrição e história das línguas. Porque Saussure dava aula de linguística geral, mas ele também dava aula de filologia e dava aula de gramática comparada. Então, Saussure, ele dava aula de 3 áreas completamente diferentes, com objetos, com teoria, com método diferente. Então, gente, é compreensível acreditar que Saussure estava definindo a linguística e não teve tempo para produzir o seu livro, porque ele morreu em 1913. Talvez ele até estivesse começando a escrever esse curso de Linguística Geral propriamente escrito como um livro. Quais foram os 3 cursos? Teve o primeiro, que foi de janeiro a julho de 1907, e aí os biógrafos de Saussure concordam que entre a aceitação da Cátedra de Linguística Geral de Joseph, o Saussure ele foi obrigado a dar um minicurso, um curso, e não teve muito tempo para preparar. Então, talvez esse primeiro curso ele tenha levado em conta o seu memorial. Ele produziu esse memorial, é a dissertação dele, de 1879. E essa dissertação, esse trabalho, ele é um trabalho de cunho neogramático, um trabalho de linguística histórica comparativa. Então, o primeiro curso de Saussure foi muito mais historicista. Já o segundo curso, que aconteceu aí no inverno de 1908, 1909, o Saussure vai começar a trazer aí os conceitos de Lange, os conceitos de Parole, e aí ele faz toda uma discussão dizendo que a língua é social e a fala é individual e assim por diante. Tudo que nós já discutimos ao longo do minicurso. Gente, se eu der algumas pausas na minha fala, é porque eu estou aqui fazendo os aceites das pessoas que estão entrando para o nosso momento. Então, eu tenho que fazer os aceites de todos vocês, porque senão outra pessoa poderia entrar. Nós já estamos aqui com 28 pessoas, ainda está faltando muita gente, mas eu espero que possam assistir depois. Então, esse segundo curso de Saussure, ele pôde aí trabalhar com conceitos, com dicotomias, sincronia, diacronia, Lange, Parole e assim por diante. Mas, aqui eu preciso destacar para vocês que a conferência de abertura do curso 3, o terceiro curso, proferida em 28 de outubro de 1910, foi também aquela escolhida por Bali e Schirré para abrir a versão publicada do curso de 1916. Então, imagine só, o CLG que vocês estão lendo, ele contém muito mais do terceiro curso do que propriamente do primeiro e do segundo. E aí acontece de, nessa conferência que Saussure proferiu, Saussure retomou o tema de história da linguística de forma mais sucinta do que no curso anterior. Porque o Saussure, ele começa a sair da visão historicista do primeiro curso e no terceiro já está numa visão mais sincrônica. Então é como se ele fosse diacrônico no primeiro e sincrônico no segundo. Alguém já deve ter me perguntado aí no minicurso por que que eu digo que Saussure era neogramático. Essa afirmação é minha? Fui eu que disse isso? Eu quero que vocês leiam para mim o capítulo, leiam o título da sessão.
título da sessão é da Cristina Altman, A Escola Neogramática. O título que está aí está em alemão, e eu não vou ler essas duas palavras em alemão para não correr o risco de produzir aqui uma pronúncia incorreta. Eu não sou estudioso da língua alemã, então eu opto por não fazer isso. Eu prefiro ficar com a tradução que vocês também podem acompanhar. Então, A Escola Neogramática. Soucy atribuiu uma nova direção à linguística por volta de 1875, promovida pelo que chamou de a Escola Nova dos Neogramáticos, cujas discussões se limitaram quase que sempre aos filólogos alemães, pouco familiarizados com as ciências naturais. E aí o Soucy vai dizer que não é que lhes tenha faltado o espírito crítico, mas, se fossem mais familiarizados com as ciências naturais, ter-se-ia chegado mais rápido a bases científicas. Porque o Soucy, ele criticou também vários neogramáticos. O Soucy, ele dizia que o agarramento, essa preocupação neogramática de entender as leis fonéticas, a história da língua numa perspectiva comparativista, muito historicista, isso era problemático. Então, o Soucy, ele começa a se separar disso, criando aí uma nova vertente da perspectiva neogramática. Então, quando eu digo, e já disse isso, e muitas outras pessoas já disseram que o Soucy é um neogramático, a gente coloca neogramático em aspas, porque é preciso fazer isso, é porque ele criou uma nova perspectiva para os estudos da linguagem, mudando a visão neogramática. Então, daí dizer que ele também era um neogramático. Pessoal, eu peço a vocês só um timing, só um segundo. É rapidinho para que eu possa aqui fazer uma alteração no meu sistema, tá bom? É um segundo. Pronto, tudo certo. Então, isso aqui é a Cristina Altman que está dizendo. Ela diz mais, os neogramáticos estabeleceram a fonologia, isto é, fonética, como estudo auxiliar do mecanismo dos nossos órgãos da fala e libertaram a linguística da palavra escrita. Trouxeram visões novas sobre a linguística indo-europeia e o sânscrito foi destronado da sua posição falsamente privilegiada. Donde a renovação de uma série de conclusões como a teoria do vocalismo indo-europeu. Então, o Soucy, é importante vocês saberem disso, o Soucy ele pôde fazer aí uma alteração nessa visão, porque é nesse lugar, portanto, o do movimento neogramático, que Soucy colocou o ponto de chegada de um longo percurso de aprendizado da linguística em direção à sua verdadeira natureza a um tempo comparativo e histórico. Então, gente, o Soucy, ele se veste de neogramático, se veste, mas torna-se um linguista da sincronia. É essa a expressão que eu queria trazer para vocês. E, para que a gente possa encerrar, eu digo que o que é certo, isso é lendo Cristina Altman. O que é certo é que foi isso o que lemos no curso de Linguística Geral de 1916. E que, 100 anos após sua morte, Soucy cumpre uma vez mais com brilhantismo o destino dos mitos, que é o de nos fazer reconhecer a todos na origem, co-participantes de um mesmo projeto de ciência. Então, gente, eu posso dizer para vocês que o Soucy, ele não apenas é um gênio, o Soucy também pôde, através dos seus estudos, criar a possibilidade de uma ciência. Então, a ciência linguística, a ciência dos estudos da linguagem, só pode ter esse status de ciência
no Sucy, porque ele definiu o ponto de vista, ele definiu o objeto, ele definiu a metodologia, o método de abordagem linguística suciliana foi determinante para o estabelecimento dela como ciência. Para vocês terem ideia, eu estava falando agora há alguns dias, não foi, acho que foi agora há pouco não, foi há alguns dias mesmo, com o professor Emerson, que está online com a gente, e nós trocamos algumas questões, algumas reflexões sobre a importância de Saussure para outros pensadores. Por exemplo, o Derrida. Então, você tem o Roman Jakobson, você tem o Hjelmslev, o Labov, o Eugênio Cossério. Então, assim, existe uma gama de pensadores que beberam no CLG, e o estruturalismo é uma corrente do pensamento linguístico que surge a partir disso assim. E eu quero aqui fazer um desafio a vocês. É um desafio. Eu quero que vocês leiam o CLG da introdução à última página. O aluno que encontrar uma vez a palavra estruturalismo no CLG, uma vez, se você encontrar uma palavra, traga até mim, que eu vou dar para você de presente 5 livros meus, porque eles vão estar inválidos. Eu vou ter que jogar esses 5 livros fora, mas eu faço questão de lhe dar de presente esses 5 livros, para que você possa fazer a leitura deles e perceber que eles estão errados. Porque sabe o que é interessante, gente? Eu estava lendo, algum tempo atrás, um capítulo que eu indiquei esse capítulo para vocês. É um capítulo do livro produzido por Martelotta e ele tem um estudo lá que é muito interessante. Eu vou aqui rapidamente procurar esse material para que eu possa mostrar para vocês uma informação. Tá bom? Então, é bem rapidinho. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela. E eu quero que vocês entendam. Sempre que vocês discordarem de alguma pessoa, discordem com fundamento. Não importa se é seu professor, se é seu colega de estudo, se é um palestrante, não importa quem seja. Tudo que você tiver que seja fundamentado, você tem a obrigação de questionar. Porque vocês acham mesmo que nas aulas de Saussure os seus alunos ficavam calados? Eles questionavam. Eu tenho certeza que Saussure gostava muito disso. Assim como eu. Quando um aluno meu me diz que eu estou errado, eu não fico com raiva dele, não. Eu vou estudar, vou voltar para ele e vou dizer, olha, sua posição estava correta. Eu me enganei. E eu quero ler para vocês algo aqui. Eu mandei para vocês esse capítulo. Quem quiser, baixe. Se não conseguir baixar, me manda um e-mail que eu mando isso aqui. Posso até mandar pelo grupo hoje do e-mail. O livro é organizado pelo Mário Eduardo Martelotta, pela Maria Ângela de Oliveira, pela Maria Angélica Furtado da Cunha. Eu tive o prazer de ter cursos com Maria Angélica Furtado da Cunha. Eu tive o prazer de apresentar um trabalho diretamente para Maria Ângela de Oliveira. Eu tive o prazer de encontrar esses funcionalistas que estão nesse livro. Muitos deles. E aí é o seguinte, esse livro, ele tem um capítulo que é a visão funcionalista da linguagem no século XX. O Mário Eduardo Martelotta já faleceu, mas o Eduardo Kennedy ainda é um professor atuante. Ele é gerativista, gente. Gerativista. Vou destacar isso mais uma vez. É um trabalho sobre funcionalismo, mas ele é gerativista. E aí é o seguinte, eu quero que vocês ouçam bem esses dois parágrafos, bom? A linguística do século XIX, em suas pesquisas de ordem eminentemente histórico-comparativa, deixou um importante legado teórico, sobretudo através dos neogramáticos e de linguistas como Humboldt, Noren, Svidelius, a partir do que Malberg traz aí 1974. Entretanto, o surgimento da linguística moderna
é normalmente identificado com o aparecimento do Corps de Linguistique Générale, não sei se minha pronúncia está correta com o meu francês, mas é o curso de Linguística Geral de Soci, de 1916. A partir daí, conforme propõe Dirven e Freit, três noções básicas passaram a caracterizar a evolução da linguística do século XX: sistema, estrutura e função. Ouçam bem, a noção de sistema deve se associar. Então, gente, no curso de Linguística Geral, a palavra que Soci utiliza com frequência é língua, langue, é parole, é fala. Ele fala na língua enquanto um sistema de signos que exprimem ideias. Vamos adiante. De acordo com Benveniste, vejam que é 1976, de acordo com Benveniste, a novidade da doutrina sociana reside exatamente na visão de língua como sistema, que prevê uma prioridade do todo em relação aos elementos que o compõem. O termo sistema, mais tarde, foi substituído pelo termo estrutura. Uma vez aceita a visão de que a língua constitui um sistema, um conjunto cujos elementos se agrupam num todo organizado, cumpre analisar-lhe a estrutura. E aí é dito, foi a tendência que se desenvolveu na linguística a partir do curso, tendo sua primeira expressão nos trabalhos do Círculo Linguístico de Praga, de 1928. O chamado estruturalismo foi, então, adquirindo novos adeptos, como os que fundaram a chamada Escola de Copenhague, na Dinamarca. Temos aí Hjelmslev. Define novamente o conceito de linguística estrutural. Então, essa definição de linguística estrutural que está aqui, ela é do Hjelmslev. Então, eu queria apenas destacar, claro, o capítulo aqui ele vai prosseguir, certo? Ele vai prosseguir com toda uma discussão muito interessante. Mas deixo vocês com a curiosidade. Quem quiser, pode ler. Então, gente, eu repito. Não estou aqui fazendo crítica a quem tem uma posição. Problema de áudio, está travando. Deve ser a internet. Melhorou? Melhorou um pouco. Algumas pessoas estavam relatando no chat assim, sobre o problema de não estar escutando. E aí, melhorou? Pronto. Obrigado. Melhorou. Adelio, na parte que tu estava lendo o primeiro parágrafo, não deu para te ouvir. Ficou travando, eu não consegui escutar o que tu falou na hora que foi falar sobre o CLG. Certo, mas assim, todo mundo aqui ficou com a imagem do texto, não ficou? Então, vocês podem fazer a leitura dali e vocês vão perceber. Eu vou só retomar aqui, dizendo o seguinte, que vocês devem, todos vocês, devem respeitar opiniões diversas de vocês, que sejam diferentes. Mas, é importante também que essas opiniões sejam fundamentadas. Eu levantei toda essa questão, a partir daqui, de uma reflexão que um dos colegas de vocês apontou, porque eu acho que foi muito importante, ela foi muito proveitosa, ela foi... uma oportunidade para que eu pudesse me posicionar. Então, eu vou repetir aqui um ponto que a minha visão sobre Soci ser um neogramático, ela é uma visão a partir de Christina Altman. Então, eu fiz várias leituras, esses livros aqui, a professora Mônica Nóbrega, Claudine Normand, sabe? Os Escritos Saussurianos do Simon Bouquet e Rudolf Engler. E O Que é Linguística, do Fiorin, e além desse que eu trouxe para vocês. E eu digo, o aluno é um desafio. O aluno aqui que trouxer a palavra estruturalismo, que aparece em qualquer página do CLG, você só precisa mandar para mim um print.
Professor, achei estruturalismo no CLG. Eu vou mandar para você os 5 livros e o meu pedido de desculpas por ter informado você algo equivocado. Mas, até que se prove o contrário, você sabe o que é que muitos dizem? Que estruturalismo não existe na palavra sussuriana, até mesmo nos manuscritos. Quem sou eu para dizer diferente? Mas estou dizendo isso porque é muito importante. Eu quero que vocês saiam daqui com um mini curso, digamos assim, com informações robustas. Eu passei para vocês alguns capítulos, eu indiquei para vocês alguns vídeos, eu espero que vocês assistam. Assistam a posição do Faraco. O Faraco, inclusive, tem um momento lá do vídeo que um dos autores do livro, ele chega a dizer que existe uma visão de um Saussure estruturalista. É uma interpretação. Nós devemos respeitar. É um autor importante e ele tem essa posição. Para ele, existem vários Saussures. E um deles é um Saussure estruturalista. Sim? Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu lembro que todas as vezes em que eu quis fazer discussões, por exemplo, com aqueles autores mais pós-estruturalistas, confessos, né? Eles, de forma direta ou indireta, para endossar ou criticar, eles sempre se remetem, de algum modo, a Saussure como um, se não estruturalista, mas um pensador que supostamente teria dado as bases. Aí por isso que naquela época do vídeo, né, ao assistir o vídeo, eu levantava o questionamento e depois você solucionou o problema dizendo que, de fato, você tem uma opção muito mais por colocar Saussure como um pensador que está anterior a qualquer perspectiva assim, estruturalista ou mesmo funcionalista, não é nesse sentido? Então, eu acredito que você refuta, então, a visão daquela autora anterior, Altman, né, que você menciona, porque quando ela coloca a palavra sistema, ela menciona na sequência que sistema estaria muito vinculado à ideia de estrutura, não é? No caso... Isso. É, porque e assim... como o Saussure também trabalha com o conceito de sistema, porque a língua para ele é sistema, aí termina trazendo uma série de sei lá, confusões mesmo, eu não sei. Mas eu penso que a partir do que você coloca... fica bem interessante pensar Saussure como uma pessoa, ou um pensador, melhor dizendo, que se antecipa a qualquer perspectiva estruturalista propriamente dita. Porque também, como eu tinha dito no debate que assim, agora há pouco, eu acho que o Ocidente tem uma preocupação excessiva em estabelecer como é que eu posso dizer? Pensador que ele se posicione em uma corrente ou outra de abordagem crítica. Ou pelo menos assim, que ele tem inaugurado ou que ele refute, coisas desse tipo, né? Coisa muito comum nesse universo acadêmico ocidental. E basicamente por aí, né? Isso mais uma reflexão. Porque, de qualquer modo, eu penso que a partir do vídeo que você expôs, eu acho que se eu não me engano, se for o segundo ou terceiro, você já colocava de forma muito bem delineada, o que de fato é Saussure do seu ponto de vista. Mais ou menos por aí. Mas sim, sim. Claro, né? Assim, aí, no caso dessa última autora, você... Isso. Existe uma questão. Lendo o Martellotta e o Kennedy, eles deixam claro que Saussure fala em sistema. O sistema é organizado. Mas Saussure não fala em estrutura, Saussure não fala em estruturalismo. É uma interpretação de que o sistema é uma estrutura organizada. Então, existe uma questão que é uma interpretação. Agora, todos aqueles, inclusive um dos autores que está no vídeo lá com o Faraco, defende a possibilidade de interpretar o Saussure como estruturalista, é justamente o fato de que suas ideias permitiram o surgimento do estruturalismo. Olha só, gente, para vocês terem ideia. O funcionalismo, certo? O gerativismo, o formalismo, o estruturalismo, o pós-estruturalismo, a sociolinguística, tudo isso advém disso sim.
Então, assim, daqui a pouco vão fazer o que se faz muito hoje em dia. Por exemplo, eu vou aqui trazer um exemplo para vocês. Muito claro. Vocês devem ter visto, recentemente, que houve uma polêmica muito grande sobre Paulo Freire. Muito grande. Paulo Freire, um pensador da educação, um pensador humanista, um pensador que queria trazer o estudante para a sala de aula. Certo? A visão que nós temos de Paulo Freire é de acordo com o tempo dele. Do nada, saiu aí toda uma discussão de que Paulo Freire, ele é de esquerda. Que o Paulo Freire, ele é ideológico. Gente, vocês concordam com isso? Pensem bem. Se nós hoje interpretarmos o Saussure, a gente vai dizer que o Saussure também é analista do discurso. Há autores que vão fazer isso. Vão dizer que Saussure era analista do discurso. Então, assim, são possibilidades interpretativas. Mas, ressalto, não é que seja minha posição final, mas é que minha posição até o presente momento, ela está baseada em literatura consistente que não o coloca como estruturalista. Eu tenho aqui, eu mostrei para vocês 5 livros, mas, na verdade, eu tenho aqui pelo menos uns 15 livros que eu posso trazer para vocês e todos eles vão tratar disso. Vão colocar que o Saussure, ele é pré-estruturalismo. Ele antecede. Quando eu trouxe para vocês no vídeo, o vídeo extra que eu coloquei para vocês, eu trouxe ali o Marcos Costa, que é do Manual de Linguística. Ele diz que as ideias de Saussure permitiram o surgimento do estruturalismo. Então, tudo isso é importante a gente trazer aqui. Eu queria trazer essa discussão final, porque nós já falamos sobre a dicotomia de Saussure, nós já debatemos, eu já tentei tirar a dúvida de vocês, eu sei que provavelmente alguma dúvida ainda ficou. Eu fiz aquele vídeo extra, mas eu sei que ainda ficou. Mas, gente, pode ter certeza, a dúvida que eu já tive de linguística, eu tenho desde o primeiro semestre, em 2003. Eu tenho uma admiração, um respeito muito grande pelo meu mestre de linguística, o meu professor, Tiago Gil. Ele me incentivou tanto a estudar linguística no primeiro semestre de letras, em 2003, tanto que eu sou doutor em linguística por causa dele. Eu tenho um respeito, um carinho tão grande por Tiago Gil, que foi ele que me apresentou o Saussure. Sabe o que ele disse para mim? Ele dizia para nossos colegas, ele dizia, não leiam texto sobre Saussure. Leiam Saussure. Não precisa vocês lerem para compreender Saussure. Vá ler o curso de Linguística Geral. Ele tinha uma versãozinha pequena, uma versãozinha amarela, que ele xerocava para a gente. E ele foi meu professor de Linguística do primeiro semestre, do segundo semestre, do terceiro semestre. E assim eu guardo com muito carinho. Para vocês terem ideia, todos os conceitos que eu passei para vocês são os mesmos que eu aprendi com ele. São muitos anos, mas eu nunca esqueci. Eu nunca esqueci o exemplo do xadrez, eu nunca esqueci os exemplos que ele trazia sobre sincronia e diacronia. Eu tenho, por exemplo, um respeito muito grande pelas outras professoras de linguística, por exemplo, Cristiane Baltô, Sandra Espíndola, Raimundo Luiz, que são professores que são da linguística e que me propiciaram um aprendizado de linguística fascinante. Eu devo muito a eles. Eu devo muito a eles. Sim? Aí você lembrando do professor Thiago Gil, e eu também fui aluno dele, e confesso que, embora seja da área de literatura, o conhecimento de linguística que ele dispõe vem também do período em que eu estive com ele, com a professora Sandra Espíndola também. Aí eu ia comentar só uma outra coisa. Num certo momento da sua fala, você mencionava a ideia de Saussure ser pai ou não da linguística. Até eu mandei uma mensagem minha rápida. E você disse que não ia falar a respeito. Mas eu queria que você falasse, porque
você acha que ele é o pai ou não da linguística. Porque, do meu ponto de vista, ele é. E é o pai da linguística à medida que consegue sistematizar, formular, organizar um conteúdo, um conhecimento que é vastíssimo, muito delicado, que eu não domino, e que é tão fascinante, né? Assim, é tão fascinante. E outra coisa, eu gostaria de enfatizar que o seu mini curso foi extremamente importante para mim como professor da área de literatura, porque eu tinha tido contato com linguística na graduação, depois na especialização de forma muito rápida. E a gente termina se afastando um pouco das leituras, e aí você realmente me possibilitou retomar essas discussões que são muito pertinentes. Mas a pergunta é, é ou não é pai da linguística? Do meu ponto de vista é, se bem que isso é tão irrelevante, não é? Mas é porque assim... Mas eu tenho que dizer por que eu não posso falar. Para endossar ou para refutar, ele é indispensável, ele sempre é muito mencionado, então, e ele que sistematizou a ponto de você não pensar que linguística é sinal a partir dele. Lá. Bem, eu não posso dar minha opinião por uma razão bem simples. Antes de ser linguista, eu sou filólogo. E por eu ser filólogo, eu preciso, digamos, ter uma opinião a partir de uma visão metodológica, uma visão analítica da ciência que eu partilho. Se eu fosse linguista, somente linguista, eu diria para você, sou sim é o pai da linguística. Se eu fosse. Mas eu não sou. Eu sou mais filólogo do que linguista. Então, eu tenho uma opinião sobre isso. Eu vou deixar em suspenso. Eu vou deixar que vocês possam ler o CLG, vocês possam ler todos os outros. Mas eu posso fazer uma coisa por você, Emerson, e por mais alguém que esteja interessado em saber a minha opinião. Vocês estão vendo esse livro aqui? Que está indicado lá nas referências? Estão vendo? Escritos de Linguística Geral, do Simon Bouquet e Rudolf Engler. O Rudolf Engler, nem tanto, mas o Simon Bouquet, é a partir dele que a definição, a frase Soucy é o pai da linguística, veio daqui. Certo? No entanto, nós temos um problema para dizer que alguém é pai de. Por exemplo, Chomsky é o pai do gerativismo? É. Chomsky é o pai do gerativismo. Por quê? Porque o gerativismo foi uma teoria que foi elaborada por ele. Por ele. Então, ele desconstrói as teorias anteriores, e ele elabora essa teoria específica. Mas, reparem, para o Chomsky criar o gerativismo, ele precisou disso sim. Na verdade, o Faraco vai dizer que Chomsky é tão saussuriano quanto o próprio Saussure. Porque, na verdade, o estudo dele da linguagem tem uma visão da mesma linguística com outra roupagem. É a mesma linguística. Ah, Saussure estudava a língua. E Chomsky? A língua interna. Saussure não abordava o falante, a fala. Chomsky trabalha com competência e não com desempenho, e não com performance. Percebe? Então, o Chomsky, ele faz a mesma coisa que Saussure. Ele é considerado o pai do gerativismo porque realmente ele criou. A pergunta que fica é, Saussure criou a linguística? Pensem nisso. Saussure criou a linguística? Ou será que Saussure, através dos seus cursos de linguística geral, ele propiciou o estabelecimento da linguística enquanto ciência, como objeto, como método de abordagem? Então, tentem perceber certa diferença aí. Eu quero muito que vocês assistam o vídeo que eu indiquei para vocês. Assistam, por favor, assistam. Porque um dos autores vai dizer, sabe o quê? Se Saussure fosse o pai, ele teria criado tudo. E, na verdade, ele condensaria
e condensa algo que já estava acontecendo na linguística. Claro, as ideias de Saussure são revolucionárias, em certo ponto. Então, é isso. Deixo vocês com vontade. Mas eu só posso dizer para vocês que minha opinião é de filólogo e ela é um pouco diferente da de muitos. Se Saussure era o pai, o vozão, a mente intelectual criadora da linguística, isso vai ficar para outro momento. Quem sabe no próximo minicurso que eu venho elaborar com vocês. Já pensou? Eu estou pensando, sabe o quê? Em propor um minicurso sobre o funcionalismo. Sabe? Para ver aí, de repente, o que a gente pode fazer uma discussão basicamente sobre o funcionalismo. Ou, por que não, um minicurso estruturalismo versus funcionalismo. Quem sabe? Eu queria dizer para vocês que nós já ultrapassamos o tempo de uma hora. O Zoom novamente gosta muito de vocês. Mas antes que eu possa encerrar, eu queria abrir aqui um espaçozinho rápido para vocês, para que vocês pudessem fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida. Porque como teve o problema do áudio, eu não sei se todo mundo conseguiu ouvir tudo o que eu tinha a dizer. Então, se alguém quiser, por favor, faça uma pergunta, ligue seu áudio, faça sua pergunta, porque esse é o momento. Nosso minicurso acaba daqui a pouco, e daí eu vou deixar vocês com um monte de dúvidas. Eu adoro isso, é muito bom. Deixar vocês com essas dúvidas para que vocês possam pesquisar, possam estudar. E o desafio fica mantido. Quem encontrar estruturalismo no CLG, manda para mim um print para eu colocar no YouTube. Eu vou mandar para Chomsky. Vou mandar esse print para ele. Que eu sei que ele vai amar. Amar. E aí? Quem? Ana Márcia. Luana. Maria do Socorro. Vamos lá? Abelio. Sim? Eu só vou reforçar o que eu já havia dito antes, no sentido de ter gostado muito do meu curso. É claro que foi num período muito tumultuado para mim também, mas, ao mesmo tempo, foi um período de muita aprendizagem. O modo como você explana os conteúdos é um modo muito didático, ainda mais nós temos o suporte dos textos que você envia. Isso facilita consideravelmente a nossa aprendizagem. Eu acredito que os alunos e alunas que participaram do minicurso e que conseguiram ter um tempo para se dedicar, assim, com certeza aprenderam muito. E eu só posso dizer que estou muito grato. Foi realmente assim, um período de grandes aprendizagens. Obrigado. Na verdade, eu agradeço porque, assim, não só porque nós somos amigos, mas porque ele também é um professor do curso de letras e está aí tirando um pouco do seu tempo, mesmo ministrando um curso, ele está aqui tirando um pouco do seu tempo para estar conosco. Então, eu agradeço a você e a todos vocês. Nós estamos aqui com 29 pessoas. Infelizmente, durante o curso, eu não percebi algumas pessoas. Elas realmente apenas inscreveram os nomes nos minicursos. Não sei se está participando mais do de Emerson do que do meu. Mas tudo bem, isso acontece. Eu só espero que possam aí assistir, possam depois trazer uma discussão. Mas, infelizmente, o meu tempo para poder estar com vocês na discussão era até hoje. Eu não estou dizendo que eu vou negar responder vocês depois. Mas, por exemplo, nos 4 vídeos anteriores já está fechado as discussões. E às 9 horas de hoje eu vou encerrar a discussão do outro, do 5º vídeo. E depois eu vou encerrar também do 6º vídeo e assim por diante. Então só vai ficar aberto a reunião anterior e a reunião presente. Então, se vocês tiverem dúvidas ainda, coloquem nesses 2 vídeos de reunião, tá bom? Fique à vontade, porque lá eu vou deixar aberto para a gente ter um canal de diálogo, certo? Mais alguém? Bom. Jackson, o seu som está... Tá cortando, não estou conseguindo entender. Não dá. Dá para ouvir?
Tem um ruído. Tem um ruído muito grande, não consigo te entender. Fala, poeta. Eu sei que você ia falar enquanto ele vê. Pode? Boa noite a todos. Tá de ouvir bem? Tá de ouvir? Professor, é o seguinte, só quero aqui agradecer e dizer que, sinceramente, o senhor deixa bem claro, facilita nossa vida no curso de letras, se depara com a ciência, e tem várias teorias, várias abordagens diferentes, aí realmente ele se depara com um novo mundo que necessita de calma para aprender. Sim. Estudar linguística é algo que a gente começa na graduação e termina a vida estudando. Então, eu estou estudando linguística desde 2003, não é? Então, assim, eu venho estudando e continuo estudando. Então, assim, você continua estudando depois daqui, porque, quem sabe, daqui a pouco, daqui a alguns anos, você vai ser o professor de linguística de Campos Sales. Por que não? Professor, perdão, eu tive um problema aqui, posso continuar? Sim. Aí, igual eu falando, professor, quando o senhor foi transferido para trabalhar em Missão Velha, eu levei esse questionário, essa dúvida até o terceiro semestre. Realmente, Sussi, é estruturalista ou neogramático? Porque acho que o senhor lembra bem que eu era um aluno que sentava na frente e fazia várias anotações, tirava dúvidas, dizia, Adílio, o que é a língua, de onde a linguística veio? Sempre ficava aquele questionamento e você explicando. Mas eu, assim, eu não cheguei a debater com a docente porque eu não tinha um referencial teórico. Eu me senti que não tinha capacidade de dizer social neogramado porque eu sabia que eu não tinha argumentos. Mas agora eu percebi que para conhecer Sussi tem que realmente ler Sussi, o curso de linguística geral e outros autores que fazem essa abordagem. E a partir dos 5 vídeos que o senhor disponibilizou no YouTube, deu de perceber bem que Sussi antecedeu o estruturalismo. Um estudo histórico comparativo, que também um dos estudiosos do estudo histórico comparativo é Franz Boas. Né, professor? Sim, sim. Que também aborda esse estudo. E o estruturalismo vem após o curso de linguística geral. Ou seja, foi uma interpretação de registros de curso de Sussi por seus discípulos. Então, é visão... isso que eu quero dizer de agradecimento, porque... Pode? E agradecimento e dizer que realmente o senhor, né, nos proporcionou essa pertinente resposta. Eu que agradeço. Existe aquela questão, gente, se vocês precisarem fazer alguma afirmação sobre a linguística, eu sugiro apenas que vocês leiam o CLG e leiam outras obras que trabalhem o CLG. Se você, por exemplo, lê um artigo, e eu já vi muito isso, gente, você encontra cada coisa na internet, não confie, gente, não confie. Não é você colocar lá, Sussi, Wikipédia, pronto, já sei tudo. Não é assim. Então, cuidado com a fonte que vocês utilizam. O professor Emerson está aí, que não deixa eu mentir, que o estudo das fontes, o estudo da literatura, o estudo da fortuna crítica do autor é determinante para que você possa fazer afirmações sobre ele. O desconhecimento da fortuna crítica de um autor pode interferir na sua apropriação, na sua definição, até mesmo da sua qualificação para aquele autor. Então, é necessário conhecer para que se possa falar. Então, assim, não vou dizer aqui que professor A, professor B não sabe, não. Mas, cada professor tem um conjunto de leituras. E essas leituras determinam a sua visão. Eu somente, e faço sempre isso, eu somente sugiro ao meu aluno que leia tudo para ter sua opinião formada. Por exemplo, a Ana Carolina está aqui, ela deve lembrar disso,
que em uma das aulas eu falei e comentei sobre se o latim veio do, se o português veio desse latim vulgar ou não. E aí eu disse que tinha a minha opinião, mas não podia dar. E aí, numa webconferência, eu falei sobre isso, está na minha tese, se minha visão é essa ou não, se eu aceito se o português veio do latim ou se o português veio do galego. Algumas pessoas vieram para mim com um monte de pedra na mão. Ai, você está dizendo que o português veio do galego? Que história é essa? Aquela coisa. Foi uma briga danada. Eu disse, gente, não sou eu que estou dizendo, é Marcos Banho. Gente, eu não sou nada. Mas Marcos Banho é muita. Entendeu? Então, assim, é a oposição dele, é uma posição teórica. O Emerson, com certeza, encontra autores que têm posições de teóricas muito diferentes. Eu estava assistindo um vídeo dele que um dos autores escreveu um livro inteiro para dizer o que é literatura e não conseguiu. Então, assim, tem muito disso, gente. Ler, criticar, pesquisar sobre é muito importante. Eu li o primeiro curso de Língua Geral, aquele amarelinho, e li esse segundo aqui. E são visões muito próximas uma da outra, não são diferentes, mas a afirmação que está aqui, ela é vista de outra maneira no CLG, e assim por diante. Mas é importante que todo mundo leia, leia muito. Amanhã eu posso reconhecer que estou errado. Não tenho problema quanto a isso. Eu faço, inclusive, uma retratação se eu estiver errado. Agora, eu espero que todo mundo que eu li e que também disse o contrário, também faça uma retratação. Eu estava assistindo ontem uma aula da Cristina Altman e eu fiquei apaixonado. Aquela mulher é incrível. Eu queria muito, eu posso até indicar para vocês depois assistirem. E assim, é muito bom. Quando eu leio o Martelota, quando eu leio o manual de linguística, que eu vejo lá o que está sendo dito, eu interpreto aquilo como, sabe, a partir daquele ponto de vista, como algo possível, algo que está além de mim. Porque quem produziu o manual de linguística... O manual virou meu livro de cabeceira. Exatamente. O manual de linguística é uma obra que vocês precisam ler. Quem aqui leu, leia, gente. Isso! Leia, gente. Eu tive o prazer de conhecer quatro autores que estão aí. Conversar, sabe? Bater um papo. Assistir um mini curso. Gente, eu tive aulas com Maria Helena de Moura Neves. Tive uma aula dela, um evento internacional, aliás, um evento mundial de língua portuguesa. Eu tive uma aula com Maria Helena de Moura Neves, em seguida tive uma aula com o Irandé Antunes. E depois... Para fechar, eu tive uma palestra com o Círio Possente. Então, assim, eu já conhecia essa galera de perto. Eu já conhecia esses autores de perto. Muitos deles ainda não, mas eu vou conhecer. Eu tive o prazer, gente, de sentar um minuto com Betty Bright. Betty Bright é uma das mais importantes interpretantes do Bakhtin no Brasil. E, assim, são autores que, quando eles falam sobre os estudos da linguagem, eles têm propriedade. Eu não conhecia ainda o Soucy em vida, mas eu posso dizer que todo mundo que leu ele, né, com certeza tem uma visão. Claro que tem um. Vocês devem saber que existe um Soucy na atualidade. Sabem disso? Ou não sabiam? Gente, tem um Soucy vivo? Sério? Não é o Soucy de Lang, Parfait, do Sérgio. Não. Esse outro Soucy, que está vivo, ele atende pelo nome de Chomsky. Recentemente, ele proferiu uma conferência pela Abralim, uma conferência maravilhosa, que está dublada, quem quiser assistir. Está em inglês, na fala dele, está dublada. Então, eu considero Chomsky como um novo Soucy. Ele começou uma teoria em 1950. Nós estamos em 2020. E a teoria dele, programa minimalista, princípios e parâmetros, gramática gerativa e tudo mais, ainda continua na ativa, do mesmo jeito, muito bonito. Então, assim, para mim, ele é um novo Soucy. Então,
Então, quando eu digo que eu não conheci ele em vida, mas eu estou falando em vida, é o Chomsky, não é o Saussure, tá? O Saussure não tem mais nem osso. Então, gente, se alguém mais tiver alguma pergunta, se não tiver, como a gente já ultrapassou o tempo, a conexão vai realmente terminar. Está dando para ouvir? Sim, agora sim. Está dando para ouvir? Não, só para agradecer, na verdade, o tempo, a disponibilidade. Eu que tinha dado uma pausa bem considerável assim, nos estudos de linguística, apesar de ler de vez em quando o manual, até porque você mesmo sabe que eu gosto de estudar outras coisas, de outras línguas, principalmente. Mas por agradecer mesmo, tanto que a gente vai lembrando das aulas, vai lembrando de algumas dúvidas que a gente tinha, e abre tem um norte, normalmente, e novamente, né? Então, é mais por agradecimento mesmo, e que esperamos por mais, pelo menos eu espero, por mais curso. Vou planejar. Gente, eu só lamento não ter tido a oportunidade de falar mais sobre isso assim, de produzir outros vídeos, mas assim, esses vídeos dão trabalho, tá, gente? Dão trabalho para editar, dão trabalho para mandar, dão trabalho para retirar. Aqui, como é uma conferência online com todo mundo, eu não posso editar. Mas, assim, inclusive as pessoas às vezes erram, gagueja, coloca uma palavra que não devia ter colocado, repete demais. Eu não gosto de dizer muito né, mas eu muitas vezes sou motivado a utilizar o então e o aí, conectando os elementos. Mas, assim, isso é normal, isso é da fala. Então, da mesma maneira como o Saussure se importava com a língua, nós nos importamos com a fala. E a fala é assim mesmo, ela é caótica, ela é problemática, ela é interrompida, ela é interrompível. A nossa fala é dessa maneira. Ninguém fala como se fosse um robô, com nenhum erro, com nenhum desvio. Nós utilizamos a fala e nós cometemos gafes, nós cometemos desvios, nós até mesmo construímos sentenças praticamente agramaticais. Mas isso é normal. Então, assim, de boa, bola para frente. Então, segue o vídeo. E eu queria dizer para vocês o seguinte. Como vocês devem saber, no dia 15, nós teremos uma webconferência entre a minha pessoa e o professor Lívio, e nós iremos falar das três fases da linguística. Não tem nada a ver com a parte das dicotomias, não tem nada a ver com outras questões que nós discutimos, mas tem tudo a ver com a definição da linguística. E aí, gente, eu vou falar sobre tradição. A primeira fase que prossegue para uma segunda fase, e essa segunda fase entra numa terceira fase. Então, eu espero contar com vocês na segunda-feira, às 19 horas, lá no YouTube. Eu vou deixar o link no meu canal, então vocês podem, se quiserem, vocês podem me seguir no canal. E se vocês seguirem, vocês vão receber um e-mail confirmando desse evento. Então, se vocês quiserem, ninguém aqui tem obrigação, você pode curtir, pode não curtir, você pode não comentar, é uma escolha sua. Mas lembre, se você comentar e me perguntar, eu vou te responder. Está bem? Peço desculpas se eu não pude falar tudo o que eu queria, pelo nosso tempo, mas eu tentei, à medida do possível, passar um pouco do que eu sei. Lembrando que eu sou iniciante, então há muita coisa que eu também preciso aprender. Pois não, meu cara? Aí na segunda a gente vai dizer o senhor se você é o pai da linguística? Quem sabe? Quem sabe? Depende de Lívio. Depende de Lívio. Se Lívio me provocar, eu digo. Olha, gente, coloquem muitas perguntas. Façam questionamentos. Ótimo. Aproveitem Lívio. Lívio é um professor de linguística muito bom. Então, assim, aproveitem. Tá bom? Eu vou falar um pouquinho. A minha visão vai ser a visão filológica. E assim, a dele vai ser a fase mais linguística da linguística, digamos assim. Meus caríssimos, minhas caríssimas, obrigado a todos. Se alguém ainda tiver alguma dúvida, coloque no vídeo da reunião, tá bom? Vou tentar responder a todos que ainda se manifestarem. Agradeço demais a participação de vocês. Esse minicurso não teria acontecido sem vocês.
Agradeço pelo tempo de vocês estarem aqui num dia tão especial. Vocês estão aqui comigo, mas enamorado de Suci. Socia é nossa paixão, Socia é nosso amor, a linguística é nossa vida e assim por diante. Então, assim, eu quero desejar para vocês um feliz dia dos namorados, para quem tem e para quem não tem também. Se você não tem o seu namorado, a sua namorada contigo, mas você tem assim, e você tem sua família. Então, é um dia para amor, é um dia para o bem, para a paz. Então, bons estudos, boa leitura, a gente fica por aqui e assim que eu fizer a verificação final, eu creio que até terça-feira eu já vou solicitar a emissão dos certificados online para vocês. E aí vocês entram no site da URCA e baixam o certificado de vocês. Eu vou verificar se está tudo pronto. E como eu disse, todo mundo que participou com certeza receberá o seu certificado. Tá bom? Então, fiquem com Deus, fiquem com Soci e um grande abraço a todos. Vou encerrando por aqui, não só a nossa gravação. Obrigada, professor. Boa noite. Boa noite. Eu quase não vi você, Arlis. Está com foi ótimo. Conta. Pois é, tem muita gente com a câmera desligada. Maravilhoso, maravilhoso. Ó, tô vendo aqui a Tâmara, tô vendo aqui a Ana Carolina, a Tatiana. Leu um monte de gente. Emerson, tu tem um canal? Emerson tem um canal, gente. Eu perguntei no bate-papo e ele não me disse. Eu mandei uma resposta. Na verdade, eu tenho, que é o que eu tinha mandado os vídeos do minicurso, sabe? Aí, gente, sigam o canal do Emerson. E sigam o meu também, se vocês quiserem. Eu já segui, Adelio, então eu vou ter que ver as coisas de lá, né? Não te disse que eu ia ter que estudar de novo? Que bom, que bom. Gente, como é o nome do teu, Emerson? Quem tem medo de literatura. Gente, eu vou colocar na descrição do meu vídeo, eu vou colocar o canal do Emerson também, para que vocês possam, quem não teve acesso, tá bom? Então, um beijo a todos, um abraço, fiquem bem, cuidem-se. Tchau, sim, também. Tchau, Janadiele. Tchau, todo mundo. Um grande abraço. E estamos encerrando aqui. Quem não pôde ligar tchau. Sua câmera, não vai aparecer no YouTube. Tchau.